gente, vou começar o vlog de hoje. Nós estamos indo pro show do Fifth Harmony. As duas estão empolgadas ali, a Julia tá gravando vlog também, ó. Tô esperando, meu primo já tá aqui, que vai levar a gente. Já tá aqui um tempão, as duas ficaram enroladas, né? Se arrumando. Então vou entrar agora ali no carro, depois eu mostro mais pra vocês. Estamos aqui no carro, as duas ali estão nervosas. A Lívia tá quase morrendo do coração. A Lívia já tá até dando falta de ar. Não, eu tô respirando pausadamente, que é pra não pirar. Falei pra ela, se ela cair dura lá, eu vou mandar ela chamar o SAMU, falar, entrega lá na casa dela, dou o endereço, não leva pra casa. Não, não passa nada lá não, vou errar o endereço. Então vamos ver, né? Não tem endereço. Tranquilidade. Não tem. Meu primo aqui, ó, que tá levando a gente, Ronaldo. Isso aí. Fala aí seu telefone pra contato do quem quiser contratar. 9849-0487. Quiser contratar. 24 horas, independente do dia, do horário, do mês e ano. Leva você pra qualquer lugar que você quiser. Privado. Só pra matar as meninas que já estão ansiosas pra chegar, o que, que a gente tem? Congestionamento! Olha que beleza! Não seria Rio de Janeiro se não fossem esses congestionamentos, gente. Linha vermelha parada. Que beleza! Muito bom isso, né? Adoro engarrafamento, gente. É bom que a gente põe a conversa em dia, né? Só que não. Que beleza, né? Não é, menina? Então. Eu vou controlar a minha respiração. Olha, acabamos de chegar. Meu primo quase teve que parar o carro no meio do caminho. Porque as meninas já queriam descer do carro, com o carro andando, porque havia um tumulto aqui, todo mundo gritando. Aí tá mó muvuca aqui, todo mundo gritando. Mas eu acho que não tem ninguém, gente. Olha só. Olha aqui. Tia, que que é da pista, né? Então vamos ficar aqui na fila pra ver, né? De qualquer jeito essa fila vai entrar. Não sei aonde, mas vai. E tem muita gente mesmo. Tem fila pra todo lado. Olha isso. Feia também. Não tinha uma pessoa feia. Muita gente. Aí ficou a turminha ali, o pessoal começa a gritar, sai todo mundo correndo. Chega lá, não tem nada, gente. É só um monte de segurança só num quadrado lá e eles ficam tudo gritando. Fazer o quê, né? A mãe sofre, né? A mãe tem que fazer isso com o filho, né? Fazer o quê? Bota a fila aqui, ó. Isso. Tem até a cara organizando, ó. Pra dar um espaço legal aqui na rua. Abrir um espaço legal. Muito obrigado, gente. A que ponto chegamos? A pessoa já tá sentada no chão, largada, ó. E olha que ainda são 4h25. Sei lá que horas que começa essa bagaça, né? Né, meninas? Sim, olhou. Não, 8h30. Eu já tô aqui jogando. Então, já tô aqui no chão. É, vai chegar lá dentro, a gente vai abrir o portão 6h30. Vai chegar lá, vai ficar em pé. Né? Então. Mas o que, né? Pelo menos vou descansando as pernas um pouquinho. Olha, agora mudamos de lugar na fila. A gente andou umas 1000 pessoas. Que a gente encontrou com a amiga dela aqui. Coisa maravilhosa. Estela, amiga da Júlia. Então ela tava mais aqui na frente, ela chamou a gente pra ficar aqui. A gente veio e furou fila. Desculpa aí. Google Snap, de outra amiga ali também. Vai todo mundo pro YouTube. Tem uma multidão, gente, olha. Muita gente aqui, tá todo mundo cantando, né? Já estão fazendo um show aqui fora, ó, particular, ó. Já tem show particular aqui fora e quando chegar dentro já tá todo mundo sem voz pra cantar. Mas nunca. Fazer o quê, né? Eita, outra já vai aqui correndo, chorando. Gente, tá um desespero isso aqui. Tá começando a esfriar. Não tem lugar pra gente sentar. A gente senta também no chão mesmo. Porque o negócio tá demorando. Ainda são. Deixa eu ver a hora aqui, peraí. São 5 horas agora. Eles vão abrir o portão, pelo que dizem, 6h30, 6h pouca, sei lá, né? Vamos esperar pra ver. Não pode passar uma van, um carro preto que começa todo mundo a gritar e sai todo mundo correndo. Uma loucura isso aqui. Gente, eu já estou cansada. E ainda está parada aqui, nem entramos, nem tem nada ainda. Nenhuma manifestação de que a gente vai entrar, né? Ainda falta muito. Chegaram, tem muita gente aqui, é. Elas chegaram? Eu acho que chegaram, porque a menina chegou aqui quase morrendo, gritando.
que viu não sei quem, não sei quem. Pois é. E aí todo mundo começou a gritar, que tá lá na frente, todo mundo levanta e começa a gritar, sai todo mundo correndo, uma coisa doida aqui. Sempre sendo. Elas chegaram lá, né? Tem uns vidros lá, ó, não sei, ó. Dá pra enxergar, muita gente. Ai, se todo mundo conseguir A Dayne ia fazer snap. A Dayne ia fazer snap. Com o telefone assim. Olha, essa gritaria toda é porque tem um drone filmando aqui, ó. Ó, tá com uma câmera filmando todo mundo. Então toda vez que ele aponta pra algum lugar, as pessoas começam a gritar igual louca. Grita aí, gente. Beijo. Ninguém vai gritar? Obrigada, mãe. Fala pra você também, obrigada, mãe. Eu falei. Beijo pro Robson. Ah, perdão, como que é? Como que é? Beijo pro Robson. Pro Robson. Já tem doido aqui, gente. Já está escurecendo, ó, já acendeu lá, ó. Viva o Rio. Aí de vez em quando chega uma pessoa lá na varanda e naquela varandinha lá e liga um flash. Aí todo mundo começa a gritar igual os loucos. Tá muito doido isso aqui, gente. Aqui até levantou também, ó. Tá sentada no chão, toda largada, ó. Agora tá uma gritaria aqui toda hora, porque elas estão tirando foto do meeting bem aqui embaixo ali do Vivo Rio. Na varandinha, ó. Não sei se vai dar pra ver porque tá muito longe, mas eu vou tentar dar um zoom. Tem um monte de gente na fila, que lá é a fila pra foto. E lá naquela parte branca que tem lá, ó, numa faixa branca, embaixo do Rio, ó. Tem o Rio, aí embaixo do Rio tem uma faixa branca. Tá vendo os flashes? É lá que elas estão pra tirar foto. Então na hora que elas apontaram ali, foi uma gritaria, todo mundo gritando o nome das meninas. Nossa senhora, um desespero. Bom, a fila começou a andar. Aí tá mandando fazer de três em três pra poder entrar mais organizadamente. Mas ainda tem muita gente, ó, a gente tá andando, ó. Vai andando, todo mundo, organizadamente, ó. Uhul! Entra na fila certa, tia! Entra na fila certa! Certinho, gente! Devagar! Fala aí! Fala aí pro YouTube! Como que é? Fala pro YouTube aí, como que é? É devagar! É devagarinho! Devagarinho, gente. Oh, é devagarinho que tem que ir, gente. Eu, hein? Gente, eu tô aqui já não sei quantas horas. Mãe, deixa eu ir atrás de você, mãe. Deixa eu ir atrás de você. Vem, vambora. Tá bom, vai. Vila, tio, um atrás do outro. Tá bom, atrás do outro. Bora, devagar, fé. Meninas. De um em um, vamos ver, né? Vou pegar aqui o ingresso, peraí. Agora vamos passar na grade igual vaca, sabe? Igual as vaquinhas no abatedouro lá, ó. Todo mundo na grade, ó. Falta pouquinho pra entrar. Todo mundo agitado. Tá tremendo, aqui atrás tá tremendo. Todo mundo agitado, aqui tá tremendo. Ué, gelada. Dá um alô. Gente. E aí, tá chegando, gente. Tá chegando, gente. Gente, a que ponto eu cheguei? Entramos,
inesquecível. Eu não sei como eu não chorei. Eu não sei, eu tava segurando.